Tivemos uma pergunta ontem de uma Ashwini perguntando o que que é Ashwini, o que que é Sattva. Ai, tá horrível. Como é que vai volta? E aí eu acho que vale a pena a gente. Também tem a pergunta do relógio do karma, etc. Então vamos fazer um apanhadão, ok? Bom, então Ashwini é um. Dentro da mitologia hindu, etc. e tal, é são gêmeos, é uma energia de cura, uma energia de rejuvenescimento, são entidades que ajudaram a trazer o Ayurveda para um nível humano, nível compreensível à humanidade. Eles são chamados de Ashwini Kumaras. Eles na história do Mahabharata são o Nakula e o Sahadeva, de alguma forma. E eles representam um tipo de medicina que ela é feita com muita precisão e muita beleza, mas também sem chamar muita atenção, uma certa assim discrição. Então, o Ashwini Ayurveda, e o Ashwini é isso, o Ayurveda é o Ayurveda. E ele foi o nosso primeiro curso full line, né? Abrindo a porteira. Ele de alguma forma começou com os nossos estudos com Sanjay, que é um dos nossos mestres, que era mais ou menos no formato que a gente, depois de muito bater cabeçada na turma 1 e na turma 2, na turma 3 em diante, já pegou o ritmo e agora estamos chegando à turma 6. Aí, uma salva de palmas para a turma 6. Muito bem. O Relógio do Karma, ele é um curso de Jyotish, um curso de introdução ao Jyotish, com o objetivo das pessoas se conhecerem um pouco melhor, entender um pouco melhor as sessões e etc. Quem já trabalha com Jyotish, a princípio, vai se beneficiar bastante também. Mas ele é um curso voltado muito a você aprender a olhar um pouco melhor o seu mapa, eventualmente do teu filho, do teu pai, etc. e tal. Coisas que ajudem a entender o tempo, né? O aspecto das dashas, o aspecto da linha do karma acontecendo. Eu acho que é uma forma de introduzir a pessoa ao Jyotish de maneira em que seja minimamente compreensível. Porque quando a gente começa a estudar Jyotish, às vezes fica muita informação demais, que é difícil você costurar aquilo tudo. É um monte de pano para tudo quanto é canto, fica um negócio assim que você fala, nossa, que surra e tal. Então, a ideia do Relógio do Karma, a princípio ele ia ser um curso de introdução ao Jyotish, porque o Jyotish é um negócio assim 10 vezes maior que o Ayurveda, um negócio realmente é gigantesco. E com aquilo você aprender a olhar um pouco as mudanças das suas eras, as mudanças das suas épocas dentro das suas eras, isso já é uma informação muito interessante. Aprender a cozinhar o tempo, né? Ontem eu estava comentando na mesa, não sei exatamente com quem, mas a matéria no Ayurveda existe os Panchamahabhutas, existe manas, existe o tempo e existe a direção. Então, essas coisas são consideradas substâncias, né? E para o Ayurveda, o tempo é uma substância. Uma coisa que você faz num tempo funciona, num outro tempo não funciona. Então, ainda que no Ayurveda a gente estude o tempo de uma maneira densa, em relação a que horas que a gente vai comer o quê, que horas a gente vai usar o medicamento tal, que horas a gente vai colher a erva tal, o Jyotish, ele ajuda a gente a ter uma ferramenta de enxergar a nossa vida fazendo sentido. Porque muitas vezes uma coisa faz sentido num determinado tempo, e num outro determinado tempo a mesma coisa não faz sentido. Então, aprender a sambar, né, a navegar no tempo, é a ideia do relógio do karma, de a gente escutar o nosso próprio tempo na vida, né? Porque uma coisa é você escutar o nosso próprio tempo na hora de dormir, ou comer, etc. Bom, então, relógio do karma, turma 1, atenção aos corajosos, que turma 1 sempre requer alguma coragem. Vem aí, a gente vai fazer a dobradinha, vai ser a turma 6 do Ashwini aos domingos e a turma 1 do. Quando ou quanto? Quanto? Vai ser mais ou menos o mesmo esquema do Ashwini, só que aí quem faz Ashwini e Relógio do Karma, a gente vai fazer algum combo. Desconto lá que vai ser. Oi? Vai ser os sábados, tá? O Relógio do Karma vai ser os sábados. Vai começar.
Ali para início de agosto, alguma coisa assim. Ou vai ser no dia 3 ou no dia 10. Não, ainda é... Vai ser 10 da manhã no sábado. Vai pegar o horário do... É. Tá? Então, isso daí vai mais ou menos até março, abril, ou qualquer coisa assim. Porque turma de final de semana tem feriado, etc. Os 28 encontros. Vai ter para os mais cabeçudinhos. E o Namastê Sattva, a outra pergunta foi o que é Sattva. O Namastê Sattva é a nossa versão atual de retiro. A gente fez uns 4 ou 5 Jai Namastês, né? E o Jai Namastê, ele tinha uma vertente mais Jyoti, Ayurveda e Yoga, por isso que se chamava Jai Namastê. Eram uns cursos mais cabeçudos. E aí vocês veem isso, tem uns de yoga pranayama, tem alguns... Os cursos que a gente gravou em Tamambuca, basicamente são os Jai Namastês. E é tudo não, tá saindo. Tá saindo, né? Tem alguma parte comigo ainda. Agora a gente tá publicando o sono. Sono tá saindo às terças-feiras, agora o quarto desse mês e tal. Bom, então o Namastê Sattva, ele tem a proposta de ser uma fórmula mágica de num final de semana vocês terem uma injeção de sattva no sistema, que significa, de uma forma prática, você desejar fazer aquilo que é benéfico para a sua saúde. Sempre que você aspira a fazer o que é benéfico para a sua saúde, você está fazendo o que você precisa para a sua saúde. Isso, na perspectiva do yoga, do Ayurveda, é sattva. É você cultivar uma rotina, não só porque você tem que fazer, que saco, mas você também fazer curtindo, né? Se divertindo, estando vibrando, radiando, reluzindo. E a ideia da gente misturar um pouco de Ayurveda, um pouco de yoga, um pouco de meditação e tal. Tem toda essa parte da chakra terapia, que é um evento que acontece no Namastê Sattva. Por mais que a gente trabalhe isso no módulo 3 do Ashwini também, o Namastê Sattva é um lugar de vivência mais profunda. Já, já a gente volta a elas. E, além disso, o nosso quarto curso contemporâneo, nesse 2000 e... Quanto que a gente dá? 19. Quarto curto. É o Sabores do Ayurveda. Ah, é. Certo? Sabores do Ayurveda. É o nosso curso de... Terceiro ano. Culinária e... gastronomia e psicologia da alimentação do Ayurveda. Ele acontece atualmente umas 2 vezes por ano em algumas cidades do Brasil. E ele está dividido em 2 partes. A parte A, que é a parte mais introdutória, que é dos temperos e o que, que o alecrim faz e etc. E a parte A está focada mais no almoço. No almoço, de aprender o que, que é kitcher e aprender o que, que é buffet, Ayurveda, etc. E a parte B é uma parte que ainda não saiu, ainda não desencantou, mas alguma hora sai. É a parte da psicologia dos rasas. É a parte de você escutar o madura, o doce, entender como é que a nossa mente se relaciona a isso, mas associado a Sattvarajas e Tamas. Porque a nossa mente deseja isso? Por que a nossa mente deseja? O que, que é um sabor madura num estado sático, rajásico, tamásico, etc. E tal. E então, a parte da alimentação é café da manhã e Ayurveda feliz. Então, a gente, de alguma forma, os sabores do Ayurveda que aconteceu em 2018, a gente multiplicou ele em lado A e lado B, porque estava muito corrido, condensado e muita pressão demais. Então, esse é o nosso quarto curso que a gente está. Os Sabores do Ayurveda e o Namastê Sattva são cursos vivenciais. Além disso, nós temos, sendo lançado na semana que vem, como uma outra iniciativa do Namastê Rasas, a revista Ayurveda Saúde, Saúde Ayurveda. Saúde Ayurveda. Vulga Dhanvantari Magazine, um nome extraoficial. Que a ideia é... a gente fazer a divulgação do pessoal que estuda no Ashwini com a gente, com os materiais que promove, etc. Eventualmente, pessoas convidadas escrevendo artigos também. Então, esse é o nosso quinto brand, que é o Saúde Ayurveda. Vocês vão ver, está bonitinho. Realmente ficou um espetáculo essa primeira edição. E o nosso sexto brand, que está voltando, é o Ayurveda Delícia. E a camiseta?
A camiseta a gente ainda não... Ah, quase, viu? A camiseta tá no processo. Tá batendo na trave. Eu acho que ano que vem a gente chega as camisetas. E aí... Delícia. O Ayurveda Delícia. Delícia foi o meu primeiro projeto de alimentação. Você pode se filmar quando você estiver falando. Oi, tô aqui. Foi meu primeiro projeto, minha primeira especialização foi com alimentação. E foi quando eu comecei a desenvolver o chutney de gengibre, os óleos medicados. Então, ele tem um projeto de comida Ayurveda direcionada. Porque eu bloqueei num momento que eu falei, epa, não se faz o Ayurveda para grandes massas. E aí eu comecei a desenvolver produtos especializados. Então, falando em brand, eu faço óleo medicado a partir de consulta, um óleo direcionado. Eu tenho algumas receitas básicas também de óleo, que é meio que para todo mundo. E o chutney tem que me encontrar. E aí, essa parte do Ayurveda Delícia, a gente tem um grupo no WhatsApp que quando sai produto, a gente avisa, tá saindo óleo medicado, tá saindo chutney, estamos indo para São Paulo. Não, esse não é o de receita. Tem um grupo que chama Fornada. Era Fornada Namastê, que seja, não importa. Ele vende só... O Nordeste tá muito difícil trabalhar online. Por conta dos correios, etc. Eu aviso quando eu venho pro Sudeste, aí eu faço produção, venho pro Sudeste e aviso, tô indo pro Sudeste. O seu tá aqui. Quem tiver do Nordeste, a gente manda no Nordeste também, não tem problema. Foco no vídeo. E aí, a última parte é a nossa lojinha Namastê, Namastê Shop, que vocês já vão ser apresentados a ela. Ela aparece nos retiros, nos colóquios e etc, ok? E a ideia do Namastê Shop é vocês poderem acessar algumas coisas que a gente traz direto da Índia, etc, eventualmente depois pedido da internet, etc, mas um primeiro contato às vezes facilita muito você ter aquilo, o raspador de língua de cobre, o cajal sem óleo de amêndoa, etc, ok? Então essa é a versão Pétalas do Namastê Rasas 2019, julho, e aí cada momento a gente vai vendo como é que tá como é que tá a mandar. Pronto, tá explicado do Namastê? Ótimo. Para cursos e palestras, visite namastêraças.com.br. Namastê!